Martins, seja bem-vindo ao meu canal de React. Vamos à segunda canção do Júnior Eurovision. Próxima canção. Le Chélie, Enya Cox Dempsey. Irlanda, se inscreve. Criar para Benzini. Ai, como é difícil comentar o Júnior. Bom, fofinha, né? Todos são muito fofinhos. Como eu já disse, pra Eurovisão, e vale aqui, eu não tenho me impressionado tanto com as canções pop. Mas achei dançante, divertidinha. Vamos ver como será no palco. Curti, mas assim, não me impressionou tanto como a primeira canção que eu assisti, né? Então vamos ver as outras. Mas achei uma fofa, lindinha. O Júnior Eurovision é uma explosão de fofura, né? Todos são muito lindinhos, assim. É difícil até comentar. Mas, por enquanto, é isto. Vamos ver como será no palco. E vocês, o que acharam? Me contem aqui nos comentários. Quero saber a opinião de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo! Tonight, kids from nations shining bright, voices lift us with their songs in this world where we belong.